São 17 horas e 43 minutos, estamos de volta com o programa Debate Papo. Vamos ver aí quanto é que está a charadinha, Cícero? Né? Enquanto que parou a charadinha, que nós vamos liberar o telefone hoje para o pessoal ganhar dinheiro também, porque véspera de Natal, muita gente sem receber, funcionários da Prefeitura de Itaperuna sem receber, funcionários da saúde, pessoal das creches, da APAE sem receber, salários atrasados há mais de 3 meses, funcionários do Estado, hoje parece que saiu um pagamento aí, né? Hoje saiu um pagamento aí para os funcionários do Estado. Ah, deixa eu arredar um pouquinho para mostrar a nossa árvore de Natal. Pequenininha, mas significativa, bonita, ficou bonita. Minha esposa, dona Vânia Ribeiro, caprichou. Nos pequenos potes estão os melhores perfumes. Esse é o grande João Paulo Tirou. E aqui eu tenho certeza que está a presença do menino Jesus. Amém. Amém. Porque ele é a ponte para que se chegue ao Pai. Amém. Sem ele, jamais chegará ao Pai. Ninguém vai ao Pai senão por ele. É verdade, João. Bom, esse é o João Paulo Tirou. Né? Muita gente sabe quem é João Paulo Tirou. É, todo mundo em Itaperuna conhece João Paulo Tirou, ex-vereador na Câmara de Itaperuna. O homem que me deu a honra de receber um título de cidadão itaperunense. Eu, né, que vivo em Itaperuna desde os meus 7 anos de idade, até 1990 e quanto? Comecei em 88. Fui presidente da Câmara em 91. Não, no final da década de 80, né? Início dos anos 90, que você me concedeu, você propôs, e a Câmara de Vereadores aprovou por unanimidade. Eu recebi o título de cidadão itaperunense. Eu sinto honrado por isso, de ter tido a oportunidade, Adilson, de fazer itaperunense de documento de... Isso aí. De certidão. Agora eu sou de fato e de direito. De fato e de direito. De fato e de direito. Muito bem. João Paulo está aqui comigo, vamos conversar com ele. E você daqui a pouquinho vai poder participar também da charadinha para ganhar dinheiro aí nessa véspera de Natal. Outro assunto que nós temos que conversar aqui hoje, eu gostaria da sua opinião. Já vi que o nosso amigo Robson Rodrigues está ligado aí no programa. Robson, deixa a sua opinião aí nos comentários. No começo do ano, a pastora Juliana de Itaperuna foi muito criticada porque ela fez uma revelação, profética, ela proferiu uma profecia de que no ano de 2017, neste ano, nós teríamos muito choro e vergonha no município de Itaperuna. Foi rechaçada pelos simpatizantes do Dr. Vinícius, pelo próprio Dr. Vinícius, foi duramente criticada, agredida verbalmente pelas redes sociais, foi ofendida moralmente pelas redes sociais, e o que estamos vendo aí, muito choro. Tem muita gente chorando, muita gente que não conseguiu receber os salários em dia, muita gente endividada, passando dificuldade, choro, vergonha, porque nós nunca tínhamos visto a nossa Câmara de Vereadores, né, um ex-secretário chegar na Câmara de Vereadores e agredir, espancar um outro vereador. Isso nos envergonha. Isso aconteceu. Nós nunca tínhamos visto uma primeira dama do município, a esposa do prefeito, agredir verbalmente um jornalista e o vice-prefeito. Aconteceu comigo e com o Rogerinho, vocês se lembram que a dona Camila, né, chegou lá depois de uma entrevista na qual o Rogerinho estava se dizendo insatisfeito com o marido dela e agrediu a mim verbalmente e ao próprio vice-prefeito. Nós não estávamos acostumados com isso, isso nos envergonha. O Brasil inteiro viu isso, a região toda viu isso. Subsecretário de Agricultura agredir ao secretário de Agricultura, não foi uma vez só, foram 2 vezes. Pois é. Então, vergonha nós estamos passando bastante. Já vi várias pessoas dizer no Facebook que estão com vergonha do que está acontecendo na prefeitura de Itaperuna, no nosso município. Choro! Já vi muita gente chorar porque está passando necessidade, porque não recebeu o salário em dia. Bom, e aí? A pastora disse que isso aconteceria e está acontecendo. Ela foi muito ousada, foi duramente criticada por isso. Queria saber a sua opinião. Fim de ano sempre rola, né? Profecia, essas coisas assim, previsão. Queria saber a sua opinião sobre esse assunto, né? Você pode deixar aí no Facebook, se quiser ligar para cá e entrar lá, pastor que quiser falar sobre o tema, evangelista, membro de igreja evangélica, igreja católica, macumbeiro, todo mundo que quiser falar sobre o tema profecia, pode entrar, né, aí no,
no nosso Facebook. Aliás, eu vou tentar fazer isso aqui também, que eu não fiz ainda não, mas aqui é para poder pegar os seus comentários, pessoal que fica aí conosco, nos acompanhando. Julinho Berço, do PT, que está na representação do Rio de Janeiro em Brasília, me mandou um WhatsApp na semana passada dizendo que nesse programa teria novidade boa para Itaperuna sobre a rodovia do contorno, a tão falada e decantada rodovia do contorno de Itaperuna, que seria uma grande solução para esse trânsito tumultuado que vivemos em Itaperuna, seria uma grande solução também para o progresso de Itaperuna. Julinho Berço, estou aguardando a novidade que você disse que teria para Itaperuna, sobre a rodovia do contorno. Por favor, estamos aguardando sua ligação. Posso falar agora um pouquinho? Agora sim, João Paulo Tinoco. Vamos começar, João Paulo. Não, deixa eu só falar sobre a rodovia do contorno. Então tá, pode falar. É uma grande preocupação de todos nós. A rua General Osório, se houver algum acidente, que os caminhões de combustíveis e cargas inflamáveis, a gente fica muito preocupado. E a outra preocupação nossa é não dar prejuízo às pessoas que estão onde está projetado o rodoanel. Vai ter que fazer um novo estudo, Adilson, para levar esse rodoanel mais para frente, porque ali tem as pessoas que já têm as construções próprias. E o rodoanel vai prejudicar a Universidade de Iguaçu, vai prejudicar o João da Itaipava e os outros que são proprietários ali. Estou te ouvindo, pode continuar. Então, vai ter que ser feito um novo estudo, o DENIT, fazer um novo estudo para levar esse rodoanel mais para frente. Pegar o rodoanel, não precisa ser tão grande, ou igual o rodoanel de Guarapari, tira uma foto lá e mandar para o DENIT, porque na BR-101 funciona um rodoanel com a cidade. Mas você acha que a estrada do contorno vai prejudicar a UNIG? Como? Acho que vai prejudicar, assim? Vai chegar próximo, porque são as vias, como fala, as paralelas, até projetado vias paralelas, que dá desapropriação, vai ser um transtorno. Eu sei, mas a desapropriação, ela existe justamente para essa finalidade. A pessoa tem suas terras desapropriadas. Não, mas ele pode chegar, devidamente indenizado. Mas não vai desmanchar o que está pronto? Por exemplo, o seu, casas que estejam no o dono do Itaposto, ele tem um terreno de esquina, ele quer fazer um posto de gasolina, ele não pode, porque não tem acesso. Ele tem um grande terreno ali, quer fazer um posto de gasolina, ele não pode. Mas, veja bem, as propriedades que estiverem no caminho da estrada do contorno e que serão desapropriadas, seus proprietários serão devidamente indenizados. Como aconteceu aqui na obra da General Osório, na época do Zé Egito, você lembra disso? Mas desmanchar o que está pronto, Adilson, é muito mais fácil chegar ao rodoanel. É só deslocar o rodoanel mais uns 3 quilômetros para frente. Nós não podemos é criar empecilho para esse rodoanel. De jeito nenhum. Agora, tem que fazer um novo estudo para esse rodoanel chegar mais para o lado de Retiro do Muriaé. E tem como chegar. Eu já estive olhando, tem como, é só fazer o estudo. Não precisa de um rodoanel maior do que tem lá na BR-101 em Guarapari, porque ali Guarapari é uma cidade quase do tamanho de Itaperuna, e é um rodoanel muito bem feito. Sim. Não precisa das paralelas. Então tem que, para não prejudicar as pessoas que já estão enraizadas ali há muito tempo, vem cá perto do fórum as paralelas. Ok. Bom, João, quero que você fale para mim, você foi vereador de quantos mandatos aí? Quatro mandatos. Na sua época, nunca aconteceu de um ex-secretário chegar lá e pegar vereador no tapa, não, né? Não, porque vereador não está lá para brigar, não. Nós estávamos lá para fazer leis. Não, mas o ex-secretário chegou lá e não quis nem conversa, não. Chegou e foi metendo a mão na cara. Não, o secretário só ia lá para nos ajudar. Na sua época, né? Na minha época. Para bater em ninguém, não? Não, nunca. Nunca vi isso lá, não. Não, nunca ouvi. Não. O que você acha disso, João? Eu fico até com medo, vontade até de correr, de mudar. Eu fico com vergonha. Da vergonha, né? Da vergonha, eu fico com medo. Rapaz, e foi horrível. E foi muito ruim, porque isso deu muito comentário no Facebook. E você sabe que os comentários enalteceram o agressor, né? O senhor Valdiriano Terra, inclusive, está sendo cotado, que é o agressor. Vão fazer uma estátua para ele, né? Estão querendo fazer estátua para ele e tudo aí. Eu fui na festa do asilo e todo mundo queria tirar foto com ele. E foi ele que agrediu. Achei que todo mundo ia ficar revoltado com ele, violência não, coisa e tal. O homem está cotado até para ser candidato a vereador. Eu lamento, na Câmara Centenária,
onde por ali passaram várias autoridades que prestaram grande serviço a essa cidade. Hoje está desse jeito, com detector de metal, detector de sei lá, com polícia na porta, que todo poder, o supertubo está injuriado, tá? Porque falaram que no ano que vem vai ter bafômetro. Aí não pode. Entendi. E todo o poder emana do povo. Aquela é a casa do povo. Você não pode proibir o povo entrar ali. Aquela é a casa do povo. Mas você não concluiu a frase, nem concluiu a frase. Todo o poder emana do povo e em seu nome é exercido. Exercido. Porque o poder continua emanando do povo. E o seu poder em exercido. Ser exercido. Em nome do povo é que é o grande Com decência e respeito. Certo. João, o telefone do João não para também não, hein? E olha que ele é ex-vereador. Estou no blog do Adilson Ribeiro, meu amigo. Sintoniza lá no blog, se liga no blog. Se liga no blog. Quem, senhor? Está em quanto mesmo a charadinha? 1815. Quem acertar na charadinha... Ah, sim, depois eu falo com você que eu sou no blog do Adilson Ribeiro. 1815 reais. Daqui a pouquinho... Depois que eu terminar a conversa aqui com o João Paulo, eu vou liberar um telefone para você ganhar hoje R$ 1.815 em grana viva. Se você acertar a charadinha, nós vamos lá na Droga Damas, seu Kleber, o Damas vai meter a mão na gaveta e botar R$ 1.815 na sua mão. Fica ligado aí, depois da minha conversa aqui com o João Paulo de novo. Mas João, quais foram os seus projetos como vereador? Adilson, eu fui eleito em 88. Levado pelas mãos de Périx Olivier de Paula, meu eterno prefeito, e chegando lá, achei uma lei pronta do saudoso Zé Hélio Garcia e outros que dava aposentadoria aos vereadores. Eu peguei aquilo e falei, como pode aposentar o vereador se não tem a caixa de pecúlio? E vereador não é profissão, né? E foi revogado. Eu fiz um anteprojeto e revogou. Ainda me lembro quem assinou junto comigo, pediu para assinar junto comigo, o vereador Zé Carlos Montes Neves. Zequinha? Então, Zequinha. Então, aquilo saiu. Depois, muitos anos depois, começou os vereadores e secretários a contribuir, a recolher o INSS. Eu saí antes disso. Eu aposentei pelo INSS com 32 anos e poucos meses, com 80% do salário mínimo que eu recolhia. Eu recolhia. Inclusive, o INSS fez uma injustiça comigo. Eu recolhi sobre 10 salários mínimos. Hoje eu sou aposentado e recebo R$ 1.300. Caramba. Não reconheceu os interstícios. Que eu comecei com a fábrica de manilha, uma fábrica de laje pré-moldada, a primeira de Itapiruna. Eu comecei com 3 salários, passou para 5, passou para 7, passou para 10. Quando eu pedi aposentadoria, o meu contador, meu eterno amigo, Custódio Soares, um homem muito decente, mas erramos, aí o INSS não reconheceu os interstícios e me aposentou na ocasião com 2,5 salários, e hoje eu recebo R$ 1.300. Ok. Mas, João, projetos seus, leis que você elaborou, projetos, porque o vereador está lá para isso. Como é que eu vou lembrar? Mas eu vou lembrar isso tudo, Adilson. Olha só. Vamos começar pela leitura de um versículo da Bíblia antes da reunião das sessões da Câmara. Lei sua. Lei. Você. Coleta de lixo hospitalar e destino final do lixo hospitalar de alto risco. Lei é meu. João Paulo Tiroco. Obrigatoriedade de ensinar nas escolas a disciplina para os deficientes visuais. Lei do João Paulo. Lei do João Paulo Tiroco. Uma das primeiras coisas que eu fiz também, Adilson, que eu sinto orgulho de ter feito, foi pedindo ao DR que cedesse aquele espaço para o Hospital São José do Havaí. Porque o DR é aquele prédio amarelo, hoje chamado de Amarelinho, ao lado do Hospital São José do Havaí. Os escritórios do DR funcionavam ali, garagem do DR aí, funcionavam ali. Nós pelejamos com os governadores e foi até que o doutor Renan conseguiu comprar um terreno e fazer a permuta. Graças a Deus, hoje o DR funciona lá na Cidade Nova. E aquilo foi cedido para o Hospital São José do Havaí. Foi uma das minhas primeiras coisas que eu fiz na Câmara, uma da primeira atitude que eu tomei, que eu ainda pensava, ainda pequeno, eu pensava ali numa faculdade de enfermagem, porque eu sabia que a de medicina era difícil, então eu pensava que pudesse ali começar com a faculdade de enfermagem e sucessivamente ir aumentando. Aí, graças a Deus, veio a UNIG, que hoje é uma potência, hoje a UNIG arredentou, Itapiruna transformou-se num polo educacional,
e um polo de saúde também, através de Renan Catarina Tinoco, no Hospital São José do Havaí. Uhum. E hoje nós somos reconhecidos no Brasil e no mundo. Okay. O doutor Renan está entre os 3 melhores cirurgiões do mundo. É maravilhoso, doutor Renan. Um grande abraço para o doutor Renan Catarina Tinoco, que deixou a presidência do Hospital São José do Havaí, seu filho, Eugênio Carlos, e vai conduzir, grande médico, grande administrador. Eu aposto tudo nesse rapaz. Eu sei que o hospital vai continuar fazendo o que vem feito pela população de Itaperuna e a todos que aqui aportam. João, uma polêmica da sua época de vereador. Manda para mim, meu filho. A fábrica de aviões que viria para Itaperuna e os vereadores não deixaram a fábrica de aviões se instalar aqui e perdemos ela para Goiás. É, não perdeu para Goiás não, que aquilo era uma falcatrua, assim que fala? Falcatrua? Falcatrua e safadeza. Mas disseram a Firjan... Aquilo é uma grande mentira. Na época, um representante da Firjan me disse que ela foi para Anápolis. Anápolis não, não foi para lugar nenhum. Aquilo era um parente de um senador, de um negócio que apareceu aí. Aí eu perguntei assim, mas só vai trazer uma fábrica de avião para Itaperuna e quer que a Itaperuna te dá um terreno? Isso é uma grande mentira, moço. Mas por que, João? Porque você vai montar uma fábrica de avião que é terreno, Adilson. Quem tem dinheiro para montar a fábrica de avião? Mas querer terreno, aquilo é uma grande mentira. Tinha alguém querendo o cometa com alguém agarrado no rabo do cometa. Uhum. Aí eu por exemplo, não, nem dei confiança naquele homem. Eu não dei confiança em nós. Eu vi que era engodo. Eu estava numa das reuniões da Câmara onde você usou da palavra e você disse exatamente isso. E eu repito. Quem tem dinheiro para montar a fábrica de avião? Vai precisar de doação de terreno? Zé Lies queria tomar um pedaço de Itaperuna. O prefeito Zé Lies? Zé Lies. Aí, como que ele queria? Ele queria chegar cá em Comendador Venâncio. Porque Itaperuna... Aí, sabe o que ele fez? Ah. Ofereceu... não sei se posso falar Zé isso. Zé Lies é prefeito de... Se eu vou responder, eu não quero responder por isso, não. Ele queria trocar um pedaço de laje por um pedaço de Itaperuna, não era isso? Não, então eu queria pegar um pedaço de laje e, segundo... Queria pegar só um pedaço de Itaperuna. Tinha um agrado de uma chácara para todo mundo lá. Ah, tinha agrado. Ele queria aumentar o tamanho do município de Laje. De Laje. Pegando um pedaço de Itaperuna. Vinha cá, né? Perdãozinho, eu lembro dessa conversa. Vinha. Aí eu voto contra. Aham. Eu votei contra vender os terrenos de... Peraí, João. Eu vou falando mesmo. Vamos parar esse troço. Vamos lá. Vamos passar esse troço. Tem que aproveitar o João, porque o João fala mesmo. O João é dos nossos, entendeu? Agora é o seguinte. Laje do Muriaé, para quem não sabe, tem muita coisa que é de Laje, mas não é de Laje. O lado de cá do rio, o município de Itaperuna vai até... No meio da ponte. Até o meio da ponte. A Santa Lúcia não pode passar da meio da ponte, não. Se é que ponte tem boca, vai até a boca da ponte. Todas as casas de Laje do Muriaé, que ficam do outro lado do rio, estão no município de Itaperuna. É. Na realidade, lá de cá do rio, é tipo assim, ó. É como se a Avenida Cardoso Moreira fosse Itaperuna e o bairro Niterói fosse Laje. Lá é o contrário. É como se o centro de lá fosse Laje e o bairro Niterói fosse Itaperuna. Lá é assim. O lado de cá do rio de Laje é Itaperuna. Inclusive aquela pousada Emanuel. É Itaperuna. Excelente. Tem, é Itaperuna. Tem academia, tem piscina. Ou seja, pousada Emanuel em Laje do Muriaé. Não é. É Itaperuna. Está no território de Itaperuna. Agora é o seguinte. Os caras pagam imposto em Laje do Muriaé. Eu pago Itaperuna. Itaperuna. Pago Itaperuna. Itaperuna. E o prefeito de Laje tem que cuidar. Por isso que o Zé Lies queria um pedaço de Itaperuna. Queria tudo. Ele queria aquele pedaço ali. Tudo, lá do morro, assim, pegar aquela beira-rio toda. Eu votei contra. Agora deixa eu te falar. Quando venderam o terreno Itaperuna, ali do lado da rodoviária, eu votei contra. Qual terreno? O terreno que foi vendido por 330 mil reais. Venderam para o Sirim. Isso, um terreno que votei era da contra. Assembleia de Deus, que é terreno. Não, isso é outra coisa. Eu já nem estava lá. A Assembleia de Deus já nem estava lá. É. Quando foi vendido o primeiro terreno, ao lado da rodoviária. Eu vi que aquilo era barato demais, pedi que voltasse aquilo. Aquele terreno era do município. Do município. Aí um dia eu ajoelhei, Adilson. Era dos itaperunenses. Dos itaperunenses. Eu ajoelhei. Gente, se não vai fazer a Câmara aqui, não deixam vender. Deixa para o entretenimento, os parques de diversões, o circo para as crianças. E hoje o que, é que tem lá no terreno? Eu não sei, né? Foi vendido para o Sirinho, o que ele fez eu não sei. Eu acho que hoje lá tem posto de gasolina. Posto de gasolina. Tem churrascaria para lá. Mas meu voto está lá.
Contra. Mas não foi melhor, João, porque agora tem as mascarinhas para lá. Não, mas você não pode, você não pode destruir o patrimônio, Adilson. Vereador não pode destruir o patrimônio. Mas vazio, a prefeitura não fazia nada lá, só ficava armando. Deixa armar o circo. Um dia um prefeito que chegar lá ia fazer. Deixa armar o parque de diversão. Um dia um prefeito vai fazer, a Câmara está lá, está caindo os pedaços lá, tem que mudar daquela casa. Não é? Certo. Bom, deixa eu pegar a opinião do pessoal aqui. O Robson Rodrigues está dizendo o seguinte: certamente Adilson Ribeiro é uma grande vergonha para nós itaperunenses, essas coisas que vêm acontecendo na Prefeitura e na Câmara de Itaperuna. Eu estou decepcionado com esse governo que disse ser, desde o início de campanha, o governo da mudança. Ele escreveu mais, hein? Ele escreveu mais. O senhor João Paulo Tinoco é uma pessoa mais do que apropriada para nos lembrar como eram as gestões anteriores. Havia divergências. Sabe, fugiu um negócio aqui na frente. Aí pronto, perdi. Havia divergências. Tá. Havia divergências, mas havia ética e respeito entre os políticos da época. Podia ser nosso tão sonhado de... Ah, sim. Bom, aqui foi o que o Robson falou. Valeu, Robson. E o Lucas falou, podia ser o nosso tão sonhado teatro municipal. Ali, então, o terreno foi vendido. Lógico, podia ser hoje mesmo. Não tem mais o terreno. Ok. Agora, João... Os que tinham, o Claudão deu para os outros. Claudão deu a vontade. Nossa. E não fazia saneamento? Não, não fazia não. Não fazia rede de esgoto? Nada, fazia os nada. Os outros prefeitos se viam doidos, né? Doido, para poder sanear as áreas que o Claudão... Mas, né, eu tenho que elogiar também, foi os 30 anos de Claudão, Itaperuna, convivemos bem com ele, eu tenho todo o respeito pelo seu Cláudio Sequeira Bastos, pela família dele, não tenho nada contra. Agora, João, essa Câmara de Vereadores que aí está, você é um cara bem informado, estão dizendo, muita gente já falou isso, já falou, já escreveu, que é a pior Câmara de Vereadores da história de Itaperuna. Você, com a sua experiência política, o que, é que você acha? Mas, é Deus, mesmo a pior? Não, eu não fui lá, eu não sei nada que se passa lá através de comentário. Então eu não posso avaliar uma coisa que eu não estou convivendo, não estou vivendo. Ah, sim, você não tem sabido das coisas? Não, né? Não, eu vim saber hoje que um bateu no outro aqui por você. Você não sabia? O secretário eu não sabia do vereador que o Valdriano, quer dizer... Ah, tá. O Valdriano Estátua de Ouro, deu umas cacetadas no rapaz lá. Valdriano o quê? Estátua de Ouro. Ah, vamos fazer estátua de ouro em homenagem a ele, ter dado os tapas no... Sei lá, que me falaram. O homem é forte, tem um bração assim. Você viu o bração dele? Nossa senhora. Ô, João. Virgem Maria. Eu queria falar aqui um pouco da sua história. Deixa eu ver se eu acho aqui, né? Já falamos dos seus projetos de lei, né? Agora eu queria fazer uma pergunta a você. Pode. Eu soube que você é simpatizante do deputado Jair Bittencourt. Muito. É. Muito. Mas Jair votei Bittencourt, nele. Tudo bem. Jair Bittencourt tem sido duramente criticado por ter votado, sim, a favor da libertação do Pisciano e do Albertassi e do Paulo Melo, que a opinião pública considera três bandidos. E o Jair tem sido chamado de deputado solta-bandido. Não. Você, como simpatizante dele, o que, que você achou disso, cara? Eu não concordo, sabe por quê? O pessoal acha que ele pisou na bola, que tinha que ter deixado os primeiro, nós temos que pedir em oração para que o deputado Jair Bittencourt faça um excelente trabalho na Assembleia, agora está na Secretaria de Agricultura. Mas o Jair Bittencourt é um homem de partido. E se eu estivesse lá também, eu votaria para não seguir o processo. Como o Jair fez, eu também faria a mesma coisa. Você tem que obedecer os partidos. Ah, é? É. E só ficaram presos porque o Jair, ele votou de acordo com a Constituição Federal e Estadual. Só pode ser processado com autorização das casas legislativas. Eles só foram presos novamente porque não esperaram um juiz expedir o alvará de soltura. Senão estariam todos eles legislando até o final do seu mandato e iriam responder criminalmente pelos crimes que eles cometeram, assim como Michel Temer e outros irão responder. Você também teria votado para libertar os caras? Tranquilamente, porque a Constituição brasileira... Mas você sabe que a maioria das pessoas não concorda com você. Mas porque ele não tem que ler a Constituição. Mas, João, não tem esse negócio de ter que ler a Constituição, não. Se é facultado ao deputado, se é dado o direito dele de votar sim ou não, ele não vai votar não, ué. Não está desrespeitando a Constituição? O não é uma opção. É, Adilson, felizmente, atrás do homem tem família, atrás do homem tem o eleitorado que os elegeram.
e nem são todos são culpados. Agora, os que cometeram o crime, com certeza irão pagar. Você quer dizer com isso que o Jair votou para soltar os três porque ele tava, o Jair estava preocupado com o eleitorado dele, com a família dele? Não, o Jair votou de acordo com a Constituição brasileira, com a Constituição do Estado do Rio de Janeiro. Mas ele poderia ter votado não, não estaria ferindo a Constituição. Mas ele é um homem de partido, o partido fecha a questão. Partido fecha a questão, Adilson. Por uma questão partidária, tudo bem agora. É, a Cidinha Campos também votou. É mesmo? Votou. É, o voto da Cidinha a favor deles é um negócio realmente... É porque ela também ela é de partido. PDT. Ela é de partido. O PDT também fechou questão a não favor sei, deles? Não acompanhei. Eu só sei que o Jair votou para que eles não fossem processados. Ok. Bom, João, eu quero agradecer a sua presença aqui. Mas antes eu queria mostrar uma foto do João Paulo com outro político muito conhecido aqui na região, que é o senador Francisco Dornelles, vice-governador. E é também, né, odiado, eu nem vou dizer, mas ele é também assim, tem muita gente que gosta dele em Itaperuna e tem muita gente que não gosta, por questões políticas, claro. É. Né? Os opositores de Péricles, Olivier de Paula não gostam do Dornelles. E o Péricles, Olivier de Paula deu votações assim, astronômicas, acachapantes para o Dornelles aqui, né? Graças a Deus. 12 mil votos para um deputado federal. Melhor ele do que eu, como uma comunista. É. Melhor ele que é uma comunista. Você é referindo a Jandira Fegali? Não é uma comunista. Já foi, já foi questão do Senado. É. O senhor não faz não porque eu apoiei Jandira Fegali. Então vamos tampar numa briga aqui nós dois. Daqui a pouco. Não sei se você é comunista. Você é... Comunista, eu sou socialista. Mas isso é uma outra questão. É. Sou comunista também, mas isso é uma outra questão. Entendeu? Mas eu também sou. É, né? Tudo que for pro bem do povo, eu estou junto. Ok. Mas, o João, o caso do Francisco Dornelles, né? Como foi que o Dornelles apareceu aqui em Itaperuna e se tornou esse fenômeno de voto? Tá aí a foto do João, lá. João, meu seu filho Bruno, Tinoco. E o baixinho do Dornelles. Eu não sabia que o Dornelles era tão baixinho, eu nunca tinha visto ele perto de você. É, pelos seus anos, homem trabalhador, não, homem que foi ministro do trabalho, senador da república, vice-governador, deputado federal. Um dia o Pérez me chamou. Não, veja bem, eu quero falar... que o João Paulo Tinoco tem moral com o Dornelles, tem prestígio. Pegou o telefone aqui, vou ligar para o senador. Senador? Aí, pô. Liguei para o governador, meu governador, vice-governador, vai estar falando com o Dornelles, mas assim, como se estivesse ligando para mim. Né? Entendeu rapidamente, cheio de moral. Falei assim, ó, o Adilson Ribeiro está desejando o senhor um feliz Natal. Eu falo com ele. Aí falou, não, eu falo com o Adilson também, botou para falar. Aí você falou que vai votar ali para deputado federal. Para deputado federal, meu candidato. Vamos devagar com esse negócio. E voto no Jair Bittancourt para deputado estadual e peço a todo itaperunense que ore por ele, que ele faça um grande trabalho e nós temos que ter orgulho. E nós temos que ter orgulho de ter um deputado estadual de Itaperuna. Agora eu quero lembrar do deputado federal, o único deputado federal que Itaperuna teve. José Egídio Tinoco Neto. Itaperuna nunca teve voto deputado. Não, federal. Porque quando o senador Satinoco deixou de ser senador, foi candidato a deputado federal, perdeu a eleição por 57 votos para o doutor Moacir de Miracema ou Padua. Itaperuna nunca teve um filho de Itaperuna deputado federal. O primeiro foi José Egídio Tinoco Neto, com 3 mandatos. Zé Egídio, você está sumido. Aparece, hein, rapaz? Aparece. Agora que você não é mais político... Mas ele pode falar que você está sumido, porque político detesta que fale que ele está sumido. Você me perguntou como é que o Dornelles apareceu? Ah, mas é o Dornelles, como é que ele apareceu? Eu falo, o Pérez me chamou um dia e falou assim, João Paulo, nós precisamos de ter um deputado federal sentado na porta da casa dele, na frente da casa dele. E eu falei, eu só conheço um que vem de berço de Getúlio Vargas e isso que morreu foi presidente da república. Juscelino Kubitschek? Não, o outro parente dele é... O Neves. Tancredo Neves. E falei, Péricles, ele pode nos ajudar muito com a Fundação Banco do Brasil. Ele pode nos ajudar muito. E esse é um homem que eu assino embaixo, porque conheço ele de muitos anos e conheço o comportamento dele. Desse dia para frente, passamos a apoiar Francisco Dornelles e ele foi sempre o nosso deputado federal até o dia que foi disputar o Senado. Okay, não, isso aí eu tenho essa responsabilidade. Agora, e o PEC sabe disso. Foi Francisco Dornelles também que lançou José Egídio Tinoco para deputado federal.
O Zé Júnior até falou: o senhor não é deputado federal? Não. A gente precisa de novas lideranças. Não é apenas eleger um deputado, é construir uma bancada para ter poder de voto na Câmara dos Deputados. Tal. E naquele ano, o senador Francisco Dornelles não elegeu, não ajudou a eleger só o Zé Egídio, não. Ajudou a eleger mais quatro. Chegou a Brasília com uma bancada fortíssima. Agora, João, é a história da fábrica de Coca-Cola que também viria para cá e não veio, que a Câmara não deixou. Você sabe que o meu sogro já morreu há alguns anos, ele falava nisso, rapaz? Não, todo mundo fala nisso até hoje. Mas eu acho que... E vocês e o Claudão... Não, não teve isso na nossa época, não. Isso foi na época do meu sogro, tem 50 anos isso. Ah, é? É daí mais lá. Velho ainda? Ih, a Coca-Cola é antiga, meu filho. É. Coca-Cola não tem nada a ver com a minha história, não. Tem nada a ver com a sua história? Não, mas... tem não. Tá saindo fora da Coca-Cola, hein, João? Não. Eu tenho minhas descendências que você, passei para você aí. Começamos lá de José de Nandes Dantas Brandão. Um filho dele casou com a Tinoco e saiu a minha família. Vai contando aí, João. Não, você sabe que eu passei tudo para você. Rapaz, eu perdi aqui no WhatsApp. É. Perdi. Esse negócio a gente perde tudo, né? É, a gente perde. Mas a sua história... Na minha história teve, ó... Senador Sá Tinoco, Amadeu Tinoco de Lacerda, Rubem Tinoco Ferraz, José Egídio Tinoco. Todos foram prefeitos, todos foram deputados e todos foram senador. Você é primo do José Egídio? Primo, irmão. Primo, a mãe, irmão? A mãe prima primeiro da minha mãe e o pai dele irmão do meu pai, o Ruth. Mas eu me lembro que teve eleição que você ficou contra ele. Fiquei. E a favor do Péricles. Justamente, porque... Existem amigos mais chegados que irmão, né? É o caso do Péricles. Eu sou um homem obediente, eu sou um homem de confiança do doutor Péricles. Você ficou com o doutor Péricles contra seu primo e irmão. Mas eu tinha que tomar minha atitude política, meu partido não apoiou ele, mas não tem mágoa nisso, não tem partidária e de respeito ao doutor Péricles, o melhor prefeito que Itapiruna já teve. Bom, vamos falar então, já que você me disse que eu posso perguntar o que eu quiser. Quem você quiser. E o Wilson Simonal? Tem gente que nem sabe o que é o Wilson Simonal. Wilson Simonal, vê se acha uma foto, sabe que dá tempo? Wilson Simonal é um cantor da música popular brasileira, um dos melhores cantores que esse país já teve. Né? Vamos falar disso? Eu gostava muito dele. O Wilson Simonal, um dos maiores cantores da música popular brasileira. Vocês cantam as canções aí do Wilson Simonal, estão sendo regravadas, né? É. Moro. Num país tropical. Muito bacana. Simonal. A Ivete Sangalo regravou também Samarina. Descendo a rua da ladeira, só quem viu. Se você não deixar falar, não vai dar tempo. Vai dar tempo, sim. Então, eu só estou querendo mostrar para as pessoas quem é o Wilson Simonal, porque muita gente não conhece. O Wilson Simonal, infelizmente, já morreu. Né? Mas o Wilson Simonal veio aqui cantar... Com o Alaí Ferreira. Com o Alaí Ferreira. Era um comício do doutor Alaí Gouveia. Na Alaí do Alaí Gouveia, comício do Alaí Ferreira de Campos e Eduardo Galil. Isso. Eduardo Galil trouxe o Wilson Simonal. Uma grande atração. Alaí Ferreira de Campos trouxe o cordão da Bola Preta, a banda do Bola Preta. Sim. Mas... O Carlinhos Promoções estava montando de manhã. Não, peraí. Gente... Tinha uma droga. Drogaria, nem político não era. Foi você que deu soco no Simonal? Não, de jeito nenhum. Deram um soco na cara do Tomou Simonal. Tomou 8 pontos no beiço, assim. Rapaz, ele já era um beiçudo, né? Beiçudo, né? Mas um negro bonito, um negro vistoso. Rapaz, a boca do homem ficou monstruosa. Não foi você que deu soco, não? Eu nunca dei soco em ninguém, Deus. É, João. Não. Ou, inclusive... bateram muito em mim. Eu saí na Cruzeiro, Fatos e Fotos. Eu saí em tudo. Mas quem bateu? Alguém tudo. Bateu nele. Depois o Wilson Simonal mandou me chamar no Rio de Janeiro. Eu falei com ele que no Rio de Janeiro. Não iria, mas que receberia ele na minha casa junto com a minha família, que eu não tinha nada contra ele. Agora, esse incidente que houve foi quando foi até lançada a televisão. Eu vi lá o Acácio com a televisão nas costas, no meio da rua. Lembro disso tudo, isso tem muitos anos. Ele estava urinando no meio das crianças, das Wilson moças. Simonal? E o Simonal é mijando, Deus. Está mijando no meio do povo? No meio do povo, no aí, meio assim. Aí, eu subi lá no caminhão, ele estava dentro do camarim. Eu fui e chamei ele. Ah. E falei assim: ô Simone, nós estamos todos juntos. Sim. O Alaí Ferreira e o Eduardo Galil, nós estamos todos no mesmo partido, é a Arena.
E ele pegou, foi me dando de dedo no meu pescoço, aí me empurrando, a mão nele. E falou que não botava galho dentro para FDP nenhum. Aí aconteceu aquilo, aí saiu o cordão de bola preta para um lado, todo mundo. Aí foi quando você meteu a mão na cara dele? Não, eu não. Mas quem deu o soco? Você não viu? É, o negócio foi uma confusão tão grande que ele tomou. Agora. Uma foto do segurança. Grande cantor. Eu tenho o maior carinho pelas músicas, eu gosto do filho dele, não tem nada contra ele. Aí. No meio da confusão, ele levou um soco que arrebentou a cara do sujeito e você não viu quem deu. Eu não vi, não. Eu caí do caminhão. Mas você se lembra que ele meteu o dedo no seu pé? Em mim, foi em mim. Não põe o galho dentro da frente da pedra, não, aí, pum! Eu falei, ô Simona, você urinando aí, as meninas aí. Atentado ao pudor, isso. Isso aí eu assisti, posso falar e assisti isso aí. Tem outras pessoas que assistiram da minha época. Agora, as músicas dele são muito bonitas. E um dia, falaram lá na. Aquelas coisas de Rio de Janeiro, de. Um cidadão falou assim, tem que ir lá em Itapiruna quebrar um cara lá. Era você que ele queria quebrar? Não sei, deixa eu contar. Aí um parente meu, da minha esposa, escutou, rapaz, é meu primo, rapaz. E trouxe esse rapaz. Eu tinha uma drogaria, do lado tinha... Império, né? Drogaria Imperial. Imperial. E do lado Imperial. Tinha aquele negócio que fazia, vendia lanche, como é que é? Uma lanchonete. Uma lanchonete. Aí chegou o cidadão, chegou na drogaria, falou, vamos tomar um suco de laranja aqui do lado, na escalinha. Cheguei lá, tinha um homem barbudo, e virou para mim e falou assim, quero te apresentar aqui, é o Tito Floriano. Tito Floriano é aqueles meninos de ouro do detetive Lecoq. Aí ficou me conhecendo, ele viu que eu era um homem de bem, que eu tinha família, que eu tinha trabalho, e que eu não merecia morrer. E foi embora. Mas ia te matar só por causa do soco no Simonal? É a confusão que estava lá no Rio. Rapaz, você ia morrer por causa de um aí soco. Aí depois esse Tito Floriano, infelizmente, coitado, ele deu. E uma... o Simonal, vocês se encontraram depois? Ele foi na sua casa? Não. Na casa dele, no Rio ele... também? No Rio conversar com ele também você não. Não, foi. Eu não tinha nada aqui no Rio conversar com o Simonal. Se tivesse, eles iam quebrar você. É. Com certeza, o cara chegou a vir. Não, ele, o Simonal não era um homem mau, não. Não, o Simonal não, mas sei lá. Ô, João. Saudosa memória. Mas eu não fiz nada para ninguém me matar, não. Eu não tenho medo de matar morrido, não, porque eu não fiz nada nunca. Que merecesse. Que merecesse. Nunca ultrapassei os direitos. Outra coisa que eu quero perguntar a você. A CPI contra o Dr. Péricles Olivier de Paula. Você estava na Câmara Tava. Do Senado, né? A maior injustiça já feita. Mas montaram um dossiê cheio de irregularidades na obra do poliesportivo. É porque o vento torceu um cano, está lá até hoje torcido. Não, mas e aquela porta com 28 fechaduras? Isso é mentira. Tava no dossiê, rapaz. Isso é mentira. Isso aí é a ponte do Craudão que tinha, rapaz. Não é o poliesportivo, não. A ponte do Craudão tinha fechadura. Tinha fechadura demais. É? Tinha. Não era o poliesportivo do Pérez? Não, do Pérez Esportivo. Eu me lembro. Não, olha aqui. Dr. Pérez é um homem limpo. Dr. Pérez é um homem limpo. Você pode ter certeza disso. Um homem trabalhador. Um homem que só gasta aquilo que tem, quando foi prefeito, foi só gastava aquilo que tinha. Itapiruna tinha escola boa, fez um crescimento muito grande com a escola, com a saúde, com o dentinho feliz. Ele era abraçado e beijado pelas crianças. Primeiro mandato dele bom, o segundo bom e o terceiro, ele mesmo reconhece que foi um excesso. Foi um excesso. O terceiro mandato. Ele não precisava. Ele não deveria. Não deveria. Ele mesmo reconhece que foi um excesso. Perfeito. Ok. Agora, João, eu me lembro que aquela CPI foi arquivada em nome de um voto de confiança dado a ele. Serginho Valtorte era o relator, foi à tribuna e disse: aqui estão as irregularidades, aqui estão as irregularidades. Irregularidades constatadas, mas em nome do que o doutor Péricles já fez por esse município, em nome da seriedade, em nome da honestidade que ele demonstrou ter até agora, eu peço aos meus pares, aos demais vereadores, que lhe deem um voto de confiança. Peço que votem pelo arquivamento que foi arquivado. Eu não estava lá, eu era secretário do meio ambiente, nem lá não estava. E se o Serginho fez isso... Não, me lembro, eu estava lá. Na plateia existiam duas mais uma pessoas. Vez, eu aplauso, aonde quer que ele esteja, que ele tomou uma atitude correta, deixando o prefeito trabalhar,
E na plateia existiam duas pessoas. Olha como que o povo é desligado das questões políticas. Eu e Zequinha Montes Neves. Só? Só nós assistindo. O Zequinha falou assim, quando o Serginho fez esse discurso, assim, acabou. Acabou a CPI. É. Todo mundo vai votar. E realmente acompanharam. Graças a Deus. Graças a Deus. E a CPI foi arquivada. Adilson, você sabe que nesse governo também já teve pedido de CPI, né? Governo doutor Vinícius. Porque o Nandi, vereador, apontou irregularidades numa lei. E o Nandi descobriu... Irregularidade palpável. O Nandi descobriu irregularidade, nós estamos suavizando. O Nandi descobriu que o governo doutor Vinícius alterou uma lei que já havia sido aprovada pela Câmara, alterando o valor de salário, alterando várias coisas nessa lei. E ele pediu, né, que fosse feito, então, um requerimento onde o governo do doutor Vinícius explicasse o que aconteceu. Que ele tinha as duas leis em mãos, a que foi sancionada e a que foi aprovada, e as duas tinham grandes diferenças. E ele quase perdeu o mandato dele por causa disso. Pediram uma CPI para investigar isso, foram enrolando, e a CPI não aconteceu. Graças a Deus. Eu quero te convidar para a gente coordenar... Você não gosta de CPI, não? Enterrou. Eu quero te convidar para a gente juntar Bolsonaro, vamos ser todos Bolsonaro. João, com todo o respeito que lhe dei... Não, com todo o carinho, você pode falar, você falou que eu posso falar o que eu quiser? É, exatamente. Eu tô fora. Tá fora e eu tô dentro. Tô fora. Olha, eu quero aqui... Faça bom pro você. Mandar um abraço aqui pro deputado Manato do Espírito Santo, para Carlos Alberto Cunha, que foi deputado estadual e vice-governador de Marcos Mauro no Espírito Santo, meus grandes amigos. Mário Monteiro, de Cachoeiro do Itapemirim, que foi conselheiro do tribunal e... como é que chama? Desembargador, né? Uhum. Foi desembargador, grande amigo que eu tenho no Itapemirim. A minha família capixaba, que vai ouvir o blog desse famoso Adilson Ribeiro, lá o pessoal do Monte H em Piúma, meus filhos que estão no Espírito Santo. Muito bom. Eu tenho que mandar um abraço para eles, não podendo esquecer do meu grande amigo, pastor Dante, da Igreja Batista Emanuel, em Marataízes. Ele hoje é presidente da Congregação Batista, numa grande parte do Espírito Santo. Um abraço, meu pastor Dante, gosto muito do senhor. Ok. João, muito obrigado por você ter vindo. Eu quero falar mais um pouquinho. Pode falar, João. Antes de agradecer, posso falar? Pode, claro. A minha cara hoje, Adilson, é o reflorestamento de Itapiruna, do Cristo Redentor e ali atrás do fórum, aquelas árvores plantadas. Rapaz, bem que lembrado, fiz com as minhas João. Mãos. Bem que lembrado. Fiz com as minhas João, mãos. João, ainda tem outra coisa para falar. Eu ouvi dizer aí... Né, pessoal, não, que eu, cada criança uma árvore. Essa lei é minha. É minha e do Marco Vinícius eu me Ribeiro. Lembro. É minha e do Marco Vinícius isso, Ribeiro. Rapaz. Só não concluímos porque o saudoso doutor Edno Carpio, secretário de saúde, não me fornecia os nascimentos das crianças. Nós já tínhamos feito, Marco Vinícius já tinha feito a certidão das árvores, com nome científico e nome popular. Projeto seu também. Projeto né? meu. Uhum. Projeto meu. Uma criança e uma árvore. Para que aquela entregar nas casas. Para que aquela árvore crescesse junto com não, aquela criança. Eu já criança. Vi várias pessoas tirando onda com esse projeto. Mas tira onda, mas é meu. Ninguém menciona seu nome, rapaz. É meu. Ninguém fala e eu é me lembro disso. A recuperação da Lagoa Vitória Régia é minha. Muito bom mesmo. Bom, agora não acabou não. Eu quero falar de Jorge Antônio da Silva, do IBAMA. Não, eu quero falar sobre esses deputados lá do Espírito Santo que você falou aí. Ah, você meus vai amigos. Agora? Vou. Vai. Carlos Manato. Então deixa eu falar aqui. Meu amigo Carlos Manato, tá lá em Brasília hoje. Deputado Carlos Manato, ó, o senhor tá bem, porque esse homem aqui trabalha muito, tem muito prestígio, tem muita amizade, vai te ajudar muito, tá? Vai te dar muito voto, porque tem muitos amigos. Dornelles aqui no estado do Rio e Carlos Manato no Espírito Santo. Rapaz, você vai mandar isso pra fazer isso tudo, João? Rapaz, eu sou amigo da esposa do Pedro Táxi, governador do Mato Grosso, da Samira Martins. Uhum. Do pai dela, Sadi Martins, que é fiscal de renda aposentado, mora no Alto Araguaia. Eu sou amigo de Maria Célia Pereira, 01 da Secretaria de Fazenda do Estado do Mato Grosso, em Cuiabá. Mas eu não acabei ainda não. Que prestígio você tem pra caramba. Eu quero falar sobre Jorge Antônio da Silva. Uhum. Jorge Antônio da Silva, que trouxe o pessoal de Pirassununga, que me ajudou muito na área ambiental, quando eu era secretário do meio ambiente.
E nós fizemos curso de capacitação, nós fizemos vários trabalhos em prol do meio ambiente. E depois que eu terminei a minha vida pública, Jorge Antônio me procurou novamente com o pessoal do CEPT IBAMA, do seu Laerte, esqueci o sobrenome dele, que ele estava precisando de animais surubim do Rio Paraíba do Sul. É um peixe que está em extinção. Fizeram tentativa em Pádua, em outras afluentes do Rio Paraíba, e o Jorge Antônio me procurou, e eu, através dos pescadores artesanais, dos meus amigos, do Sandro, nós conseguimos vários animais desses aqui no município de Itapiruna, e foi, Pirassununga mandava vir o caminhão com tanque de oxigênio, transportou esses animais para fazer o banco genético e o DNA desses surubins, que dá em até 12 quilos, para que um futuro repovoamento da bacia do Rio Paraíba com peixe chamado surubim, e também levaram a piabanha, que tem um rapaz em Pádua que eu admiro muito. Ele tem um belíssimo trabalho com a piabanha. Estou me lembrando um negócio aqui, João. O pessoal criticava, zoava muito quando você foi nomeado secretário do Ambiente. A raposa toma conta do galinheiro. Pois é, bem que bota um caçador. Não, pescador. Pescador. Que você caça. Quem você caçava era meu pai. Seu pai. Meu pai. Mas você bota lá um pescador para ser o secretário do Ambiente. É como botar a raposa para tomar conta do galinheiro. É, mas eu não persegui ninguém. Eu regulamentei os pescadores. Botou respeito no galinheiro. Botei respeito no galinheiro. Eu legalizei mais de 200 pescadores aqui em Itapiruna e na região, através da capitania. Lembro disso também. Você lembra disso? Lembro. Foi feito tudo na minha casa, tudo, dei as carteirinhas. Lembro. Para que eles pudessem receber o auxílio, o desemprego, na época da chamada Piracema. Exatamente. Então eu fiz tudo isso. Isso faz parte. A raposa botou ordem no galinheiro. Botou ordem no galinheiro. Isso faz parte da minha história. Falou, João. Agora, eu sempre fui um homem muito respeitador, Adilson, e sou um homem que todo mundo que tem alguma coisa contra mim, é só aproximar de mim que vai ver que eu não sou nada disso. Falou, eu João. Sou um homem de coração limpo, de coração bom. Quero te agradecer a você, os jovens, e desejar a todo itaperonense e a todos os brasileiros que ouvirem o blog do Adilson Ribeiro, esse homem que eu fiz cidadão itaperonense. Obrigado, João. Eu quero desejar um Natal venturoso, lembrando que Natal não é só festa, beber vinho e comer panetone, é lembrando que aniversário é o nascimento do menino Jesus, e lembrando dele, você está aproximando de Deus. E um ano 2018 melhor do que o 2017, juízo na cabeça desses governantes que estão precisando, para esse pessoal parar de brigar, vai na igreja, vai fazer oração, outro vai rezar, é muito melhor. Ler a Bíblia é bom até para baixar a pressão, abaixa a diabetes, abaixa tudo. Leia a Bíblia, é muito bom. Não briga não, gente, não vale a pena. A idade vem, depois que você ficar velho, você olha para trás e vai falar assim, poxa, que besteira que eu fiz, não devia ter feito isso. Aos itaperunenses, um grande abraço, através desse abraço que eu vou dar nesse grande radialista, Adilson Ribeiro. Fica com Deus. Fica com Deus e que Ele continue a nos proteger a todos. Amém. Muito obrigado. Amém. Falou, João. João Vitor, por favor, faça ali a travessia com o João Paulo, senão os cachorros podem... O cachorro vai morder em mim. Você está acostumado a lidar com o cachorro bravo. Bom, gente, eu vou liberar daqui a pouquinho o telefone para você ganhar R$ 1.815 em grana viva aqui no blog do Adilson Ribeiro. Ok? Daqui a pouquinho eu vou liberar o telefone para você ganhar dinheiro. Mas antes eu gostaria de falar de um assunto que eu estava me lembrando recentemente. E falei hoje na chamada para esse programa e gostaria muito que as pessoas participassem dando sua opinião. Mas como é um assunto muito delicado, ninguém falou sobre esse assunto. Ninguém quis dar sua opinião. E se você ainda quiser falar, você pode ligar para cá, 99601-1115. É o nosso telefone. Se você preferir, você pode deixar sua opinião nos comentários aqui no Facebook, porque o programa está sendo transmitido também pelo Facebook. Eu estou falando daquela profecia que a pastora Juliana de Itaperuna fez. Ela profetizou em fevereiro desse ano, no início do governo Dr. Vinícius, ela profetizou que neste ano, que estaria vindo aí... Pode mostrar para a gente aí a profecia? Pode botar na tela? Ela profetizou que estaria vindo aí
muito choro e vergonha. E na época, eu estou voltando a esse assunto, porque na época ela foi duramente criticada por ter feito essa profecia. Foi chamada de falsa pastora, foi chamada de falsa profetisa, foi chamada de Belzebu, foi chamada de sapatão. Ela segurou a barra toda. E até na época foi publicado aqui no blog, ela me ligou pedindo: Adilson, por favor, retira essa postagem, porque os simpatizantes do Dr. Vinícius estão me atacando muito, estão sendo muito cruéis, estão me ofendendo moralmente. Eu suporto, né? Ela é uma pessoa preparada espiritualmente, a gente percebe isso nela, a pessoa em paz. Ela falou assim: eu suporto, mas meus familiares não estão suportando a crueldade que estão fazendo comigo. Porque, olha, era começo de governo, eu também sofri muito no começo desse governo. Qualquer coisa que se falava aqui no blog, que se postava aqui no blog, a pessoa reclamava de um saco de lixo que não foi apanhado, reclamava de um buraco, de uma rede de esgoto estourada, um mínimo de reclamação. Os simpatizantes do Dr. Vinícius caíam de pau em cima de mim, mas atacavam duramente. Então eu sei exatamente o que ela estava passando. Mas meus familiares também na época, meus filhos ficavam revoltadíssimos. Eu falava: gente, calma, isso tudo vai passar. Porque eu sei que quando alguém assume a liderança política de um município, como o Dr. Vinícius assumiu, de forma arrebatadora, de forma avassaladora, de forma acachapante, com um grande reconhecimento popular, que começou lá na sua eleição para vereador, já na sua primeira eleição disputada, se tornou vereador como o segundo mais votado do município. Daí há 2 anos disputa uma eleição para deputado federal e tem uma votação expressiva para deputado federal. Quer dizer, a popularidade dele só crescendo, o prestígio dele só aumentando. Aí vem disputa para prefeito e ganha com uma votação histórica, jamais vista no município de Itaperuna. Eu sei que essa pessoa passa para todo mundo a impressão de que é uma grande liderança, de que é o salvador da pátria, ou Moisés, como, né, já postaram aí que ele se auto-intitulou Moisés. Muita gente acredita nisso. E por acreditar nisso, essas pessoas se tornam defensores ferrenhos desses líderes políticos e fazem miséria por causa deles. Ou seja, empolgados, apaixonados que estão por aquela liderança política, os caras são capazes mesmo de ofender aos outros, de brigar com os outros, de até agredir aos outros e até de matar. Impressionados, apaixonados que se encontram. Tem os apaixonados pura e simplesmente pelo mito, que se torna um homem, né, que tem a votação que o Dr. Vinícius teve. Tem aqueles que estão na expectativa de levar vantagem no governo dele. Tem aqueles que verdadeiramente estão levando vantagem no governo dele. Tem aqueles que estão dentro do governo dele. Então isso tudo se soma e vira uma grande força esmagadora contra qualquer pessoa que ouse criticar. E criticar um homem público é direito do cidadão, que paga impostos, que paga o salário dele. O homem público, o prefeito, o vereador, eles nada mais são do que funcionários do povo. Tem que inverter. O poder, a força é do povo e não do político. Mas tem políticos que deixam a popularidade crescer a cabeça e acham que eles é que são os fortes. Então, naquele começo de governo, tinha todas essas forças que eu identifiquei aqui a favor do Dr. Vinícius. Mas com o passar do tempo, muitas expectativas foram sendo frustradas. Muitas pessoas foram ficando decepcionadas. E não apenas os que esperavam uma boquinha no governo dele, mas aqueles que foram às urnas como eleitores comuns, acreditando numa nova proposta, acreditando numa mudança, acreditando no fim das tetas, das mamatas, acreditando em todas as coisas que ele denunciava e que dizia que ia acabar. Eleitores comuns, que não são partidários nem de A e nem de B, mas que empolgados com uma nova proposta acreditaram nele. Então todo mundo vai se decepcionando quando veem que as coisas não estão acontecendo como deveriam acontecer ou como disseram que aconteceria. Então naquele momento,
quando a pastora Juliana de Itaperuna, numa atitude corajosa, vejam, numa visão humana da coisa, é uma pastora, é uma mulher, A mulher que, apesar da força que tem, né, porque a mulher é igual ao homem na capacidade intelectual, na capacidade de raciocínio, na capacidade de construir e até na capacidade física. Somos seres com os mesmos poderes que possuem capacidade de raciocínio e o dom da mesma vida. Mas a mulher é vista pela sociedade como o sexo frágil. Mas a mulher tem seus direitos restringidos por uma sociedade machista. E essa mulher, que não é uma mulher qualquer, é uma pastora, é uma grande liderança espiritual na cidade. Ela é uma grande liderança religiosa na cidade. Quando recebeu a profecia, porque eu estou falando aqui na questão também espiritual, todos sabem que eu também sou cristão, que já fui membro de igreja, já fui pregador da palavra de Deus. Então, embora eu não esteja hoje como membro de nenhuma igreja, embora hoje eu não seja membro de nenhuma igreja, eu continuo amando e temendo a Deus do mesmo jeito, e as coisas que aprendi eu as conservo comigo. Então, já estou falando da questão espiritual. Essa mulher, ao receber a profecia, mesmo que essa profecia falasse contra uma liderança política que se mostrava tão poderosa naquele momento, ela não se acovardou. A pastora Juliana não se acovardou. Ela não se deixou intimidar pela grande influência política, que o doutor Vinícius tinha lá no início de 2017. E contra tudo e contra todos, ela cumpriu o seu papel de pastora, de profetisa. Quem é evangélico, quem é católico, quem é cristão, quem é religioso, sabe do que eu estou falando. Ela não se acovardou. Eu já vi muitos líderes religiosos dessa cidade se acovardar. Já vi. Em nome da boa convivência, não, deixa isso para lá, não. Mas ela não. A pastora Juliana demonstrou maturidade espiritual, demonstrou coragem e ousadia espiritual e cumpriu o papel dela como pastora, como profetisa, e foi para a rede social e postou a profecia que nós temos aí. Você pode ver aí, está postada na tela aí. Alguns se lembram, ela escreveu o seguinte, quando... Volta a outra tela que eu estou acompanhando pelo ao vivo aqui. Volta para outra tela, vai voltar aqui. Hein? Vou abrir aqui, peraí. Ela escreveu com muita propriedade, com muita coragem. Eu vi poucos homens ditos, homens de Deus dessa cidade, com a coragem que essa mulher, a pastora Juliana, demonstrou. Com a ousadia espiritual que essa mulher demonstrou. Com a maturidade espiritual que esta jovem pastora demonstrou. Eu vou abrir aqui para eu ler, para eu acompanhar juntamente com vocês. Aqui. Bom. Eu gostaria que as pessoas, eu não estou acompanhando os comentários aí, que vocês também comentassem, falassem sobre esse assunto. Gostaria principalmente que vocês, evangélicos, vocês que se dizem evangélicos e que foram para as redes sociais massacrar essa pastora, ela não fez nada de errado. Ela só falou aquilo que Deus colocou no coração dela. Não fez nada de errado, não cometeu nenhum crime, não desonrou, não denegriu, não ofendeu ninguém, e vocês a ofenderam, vocês a massacraram.
Vocês fizeram um verdadeiro linchamento moral com essa mulher. Vocês tinham que vir agora, todos vocês que a criticaram, tinham que vir agora para o Facebook pedir desculpas a ela. Porque pedir perdão, porque o que ela disse está acontecendo. Ela escreveu naquela época, lá em fevereiro: quando o justo governa, o povo se alegra, mas quando os maus dominam, o povo reclama. Provérbios 29, versículo 2. Oremos por nossa Itaperuna. Está vindo muito choro, está vindo muita vergonha aí. Vamos orar. Infelizmente, profeta de casa não tem valor, ela disse naquela época. Valor tem os de fora, mas quem viver verá. Assim diz o Senhor. Jesus está voltando. E quem viveu até agora viu. Viu. Vamos dar o braço a torcer. Doutor Vinícius e sua equipe. Ela tinha razão. Acreditando em profecia ou não, acreditando em previsão ou não, ainda que não seja, você tem o direito de acreditar ou não, tá? Mas ainda que não tenha sido profético, ainda que não tenha sido uma previsão, ainda que não tenha sido adivinhação, ainda que tenha sido apenas uma infeliz coincidência, ela tinha razão. Ela tinha razão. Nós vimos a primeira dama desse município ofender, agredir verbalmente a um jornalista que sou eu, desrespeitar ao vice-prefeito, companheiro de chapa do marido dela. Nós vimos depois um ex-secretário desse governo atacar o líder desse governo, espancar o líder desse governo na Câmara dos Vereadores. Nós vimos, por duas vezes, o então subsecretário de Agricultura agredir o secretário de Agricultura. Nós tomamos conhecimento disso. Depois tomamos conhecimento que ele, já como assessor da prefeitura, esse mesmo funcionário, membro do governo, doutor Vinícius, voltou a agredir o secretário de Agricultura. Nós vimos a PAI e creches correndo atrás do prefeito, porque os salários de seus funcionários ficaram atrasados por 3-4 meses, e a verba do Fundeb não falha. A verba do Fundeb vem, está sempre aí, sempre chegando para os cofres da prefeitura. Nós vimos pessoas reclamando que estão passando necessidades, chorando, vergonha e choro. Nós estamos vendo suspeita de desvio de verba. A suspeita de desvio de verba. Isso para eu não me estender mais. Eu acho que só o que eu disse e que escrevi hoje no blog do Adilson Ribeiro já é uma constatação de que a profecia da pastora Juliana, de Itaperuna se cumpriu. Agora, tenham um pouco de humildade, vocês que a ofenderam. Voltem ao Facebook, onde vocês a agrediram, e peçam perdão a ela, para que vocês tenham um Natal de consciência tranquila. E eu quero aqui mandar o meu abraço para a pastora Juliana de Itaperuna e parabenizá-la pela coragem, pelo destemor, pela ousadia e, acima de tudo, pela maturidade espiritual. Foi atacada, mas não revidou os ataques em momento algum. Foi ofendida, foi agredida, mas não revidou nenhuma ofensa em momento algum, mostrando ser realmente uma grande liderança eclesiástica, uma grande liderança religiosa desta cidade. Parabéns. Que Deus continue a abençoá-la, pastora Juliana de Itaperuna. Oi, João, você voltou? Voltei, que mandar um abraço para a prefeita de São Francisco da Papuana, Francimara, lembrando a todos que ela recebe uma significativa parcela de itapirunenses que nas praias de lá eles aportam. Santa Clara. Santa Clara, Sossego, Guaxindiba, Gargaú, Balneário de Santa Clara. Muito conhecido lá. E os itapirunenses que estiver lá vai estar ouvindo o seu blog e vai lembrar que o João Paulo Tinoco lembrou de agradecer à prefeita Francinara dela receber nossos irmãos itapirunenses. Um grande abraço ao chefe de governo lá,
meu amigo Jorge Raul. Gosto muito do Jorge Raul. Ok. Obrigado por mais essa oportunidade. Eu já estou acostumando com o microfone. Outro dia estava na 103, hoje estou aqui no blog da Dilson Ribeiro. Mas você é um grande comunicador. Depois vou aparecer na Globo, não vou não. Hein? Na Globo não. Não, fica só por aqui, por favor. Na Globo passa novela. Dá essa moral pra gente. A Globo passa novela imoral. É, João. Fico com vergonha de ver perto dos netos, dos filhos. Dá vergonha, né? Dá vergonha. A Globo se toma vergonha, que depois do velhão morreu, essa meninada está abusando muito. Falou, João. Muito obrigado. Um abraço, meu querido. Vá com Deus, foi um prazer recebê-lo aqui. Esse é o grande João Paulo Tinoco. Gente, não deu tempo de eu ler os comentários de vocês aqui hoje. Hoje não deu tempo, eu fiquei sozinho aqui, só com o nosso convidado. Os meus companheiros de programa hoje não puderam vir, estão numa confraternização. A Vânia Ribeiro, minha esposa, está nos assistindo. Obrigado, meu amor, beijo para você. Bom, até o próximo programa, se Deus quiser. Falou, João. Tchau, pessoal.